A Comissão Nacional da Verdade entregou hoje para o ministro da Defesa, Celso Amorim, um pedido para investigação de instalações das Forças Armadas usadas para a tortura durante o regime militar. A Comissão Nacional da Verdade pede que sejam investigadas sete instalações militares. De acordo com o relatório, no Rio de Janeiro, são quatro os locais que devem ser apurados: o Destacamento de Operações de Informações do Primeiro Exército, a Primeira Companhia de Polícia do Exército da Vila Militar, a Base Naval da Ilha das Flores e a Base Aérea do Galeão. Instalações militares em três outros estados também são citadas no documento. Em São Paulo, a Comissão quer que seja investigada o destacamento de operações de informações do Segundo Exército no Recife, o destacamento de operações de informações do Quarto Exército, e em Belo Horizonte, o quartel do 12 º Regimento de Infantaria do Exército. O coordenador da Comissão Nacional da Verdade, Pedro Dallari, destacou que está comprovado o uso dos sete locais citados no relatório para a tortura durante o regime militar e que famílias de várias vítimas já foram indenizadas. Ele explica quais questões poderiam. Ser respondidas por meio das investigações administrativas. Nós queremos saber como é que instalações das Forças Armadas, que obviamente não se destinavam a ser centros de tortura, viraram centros de tortura. De que forma que isso ocorreu? Quais foram os funcionários que foram alocados para trabalhar nessas instalações? Quais foram os recursos, inclusive orçamentários, utilizados para financiar essa estrutura de violações aos direitos humanos? Estas são as perguntas que nós queremos ver respondidas pelas comissões de sindicância. O relatório que pede a abertura das sindicâncias foi entregue hoje pela Comissão Nacional da Verdade. Ao ministro da Defesa Celso Amorim. A ideia é de que as Forças Armadas ajudem na resolução dos casos, não apenas com a entrega de documentos, mas na apuração direta das denúncias. O que nós queremos é que as Forças Armadas nos ajudem procedendo a uma investigação que envolve um volume de documentos muito grande, envolve um conjunto de informações e de controle, domínio de procedimentos que só as Forças Armadas têm condições de realizar essa investigação num curto espaço de tempo. Eu tenho plena expectativa de que haverá ampla colaboração das Forças Armadas, porque o que está sendo pedido pela Comissão Nacional da Verdade é extremamente razoável. De acordo com o Ministério da Defesa, o pedido para a abertura de investigação administrativa das sete instalações militares usadas para a tortura foi encaminhado para a área jurídica e a resposta deve sair nos próximos dias.